profissionais que trabalham em rádios públicas e comunitárias vão poder fazer cursos gratuitos de capacitação para atender melhor a comunidade. Para isso, o governo federal assinou hoje um acordo que vai contar com o apoio da Empresa Brasil de Comunicação, a EBC, e a Associação das Rádios Públicas do Brasil. Elas são mais de 4 mil em todo o país. Quase sempre com estruturas limitadas, as rádios comunitárias enfrentam problemas técnicos e de administração. Com os acordos assinados nesta segunda-feira pelo Ministério das Comunicações, Associação das Rádios Públicas do Brasil e Empresa Brasil de Comunicação, as equipes de emissoras comunitárias e públicas vão poder participar de programas de capacitação. As rádios e TVs públicas têm uma capacidade grande já de trabalho desenvolvido, mas querem desenvolver mais ainda, formar pessoas, formar trabalhadores para operarem os serviços. Pelo acordo, a ARPUB vai ficar encarregada de mobilizar as rádios públicas e formular, em conjunto com o Ministério das Comunicações, os cursos de capacitação. Já a EBC vai participar da implementação, coordenação e realização dos eventos. O Minicom está se propondo a capacitar as rádios públicas e comunitárias e ele quer ter a parceria da EBC para implementar essas iniciativas. Ou seja, se amanhã o Minicom quiser fazer um curso, né, para técnicos de áudio, qualquer coisa parecida assim, ele pedirá a parceria da EBC com seus técnicos, né, com sua expertise. A capacitação será nas áreas de programação, gestão, tecnologia e operação do serviço. Agora o próximo passo é definir o cronograma e a forma de realização dos cursos. A ideia é que nos estados as emissoras públicas funcionem como pontos de apoio para as comunitárias. Cada emissora vai assinar também, como a EBC fez aqui agora através da sua diretora-presidente, Tereza Cruvinel, vai assinar um acordo também diretamente com o Ministério das Comunicações. Isso para que cada emissora pública em seu estado seja um ponto de apoio e de articulação para esses eventos nos seus estados. A rádio comunitária é um tipo especial de emissora com alcance de, no máximo, 1 quilômetro a partir da antena transmissora, criada para oferecer informação, cultura e lazer a pequenas comunidades. A iniciativa do Ministério das Comunicações atende à Lei de Criação das Rádios Comunitárias de 1998.